Upa lá! Olá lá! Isto é que foi dos diabos, mas consegui, vá lá! Ulala! Ah! Amigos, está tudo bem, está tudo bem, está tudo bem, está tudo bem. Ninguém se magoou, nem o carro se magoou. Nem o carro se magoou. Ai, Jesus! Dias! Jesus! Ai, Jesus! Ai, nossa! Muito cuidado aqui nestas curvas. Isto nota-se que está o piso muito molhado. Repara bem que hoje foi um dia extremamente chuvoso e só agora que acalmou um bocadinho. Daí que o piso ainda esteja a ressentir-se de tanta chuva, não é? E eu, como também estava a abusar um bocadinho, o carro podia ter... Não é? Portanto, vou ter mais cautela. Bom, é caso para dizer, tenho alma de piloto, né? Oh, ai, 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 oh, ai, ai, ai. Oh, outra vez, tenho que ter bastante cuidado. Eu acho que estes pneus também já não estão muito aderentes. Tem que ser bastante cuidado, realmente. Não é, meu caro? Não é, meus caros amigos? Eu acho que foi o primeiro grande susto que eu apanhei ao volante. É, muito cuidado aqui nestas curvas. Muito cuidado aqui nestas curvas. Olá! Não, vou ter que andar muito devagar. Mas caso é isto, hoje parece que... Não é? Mas pronto, é assim. Por acaso, honestamente, nestas curvas tem que ser muito cuidado. Não, realmente, pronto, hoje foi um dia realmente muito, muito chuvoso. Foi um fim de semana, aliás, está a ser um fim de semana bastante chuvoso e já começou desde quarta-feira a chover com esta intensidade. Hoje foi até um dia em que choveu bastante durante a manhã e durante parte da tarde, e agora. Pronto, mas está tudo bem, mas pronto, é preciso realmente nestas situações, mas pronto, por um lado também serviu para testar até que ponto é que os pneus estão aderentes, não é? Bom, agora apanhei aqui um trator, tem que ter bastante paciência, bastante paciência. Tudo bem, dentro dos limites. Ele deu espaço suficiente para eu poder passar. Olha, um Corolla, hein? Aqui o piso parece que mais... Aqui nesta zona o piso é mais áspero, logo, a priori. Aqui nesta zona, aqui. Especificamente agora passando. É assim que também se aprende a conduzir, e nos limites, e para o caso de... Não é? Mas isto é assim, meus caros, é assim. Opa! De qualquer maneira... E como já tinha referido no vídeo que eu gravei deste carro, Renault 5 Campos, por sinal, para quem ainda não adivinhou, tinha dito
creio eu, qualquer coisa parecida com isto, que o carro é uma excelente base de aprendizagem para condução até desportiva. E hoje provou-se, não é? Num piso molhado, em condições de pouca aderência, o carro de traseira tende a fugir, isso não, eu acho que tivesse a oportunidade de verificar, mas pronto, é um carro que ainda assim é fácil de... Quem, para quem tiver prática, alguma prática, como eu culpo de até comprovar, e eu até não estava à espera de conseguir dominar tão bem, podia, pronto, não é? Podia ter acontecido, bater com o carro, mas não foi o caso, ainda bem, graças a Deus, mas pronto. É sim. É, agora está até nesta zona está a clarear um bocadinho, o sol a querer raiar e bem, entre bastantes nuvens ainda. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Pá, foi uma demonstração de como se consegue conduzir bem este carro, mesmo em condições de fraca aderência. Não é um carro propriamente difícil de dominar, acho eu que não, pelo menos na minha opinião acho que não é. Pá, fiquem bem, um forte abraço a todos e até ao próximo artigo, ao próximo vídeo, e um forte abraço. Tchau!